Valdinar Ramos, da Anunciação, foi preso na cidade de Taubaté, interior de São Paulo. Ele é acusado de assassinar o empresário Antônio Santos em novembro de 2009. O crime de latrocínio, que é roubo seguido de morte, aconteceu dentro do estabelecimento da vítima, no centro de Teresina. Já tinha um mandado de prisão, o mandado já estava há um bom tempo expedido, tanto que foi um dos motivos que retardou a prisão dele, porque os policiais de São Paulo entenderam que o mandato estava já praticamente vencido. Nós solicitamos ao juiz que fosse renovado o mandado e o mandado foi renovado. A justiça agiu muito rapidamente na nossa solicitação. A prisão de Valdinar aconteceu após um trabalho conjunto do Núcleo de Inteligência da Secretaria de Segurança do Piauí e da Polícia Civil de São Paulo. Essa interação entre a polícia daqui e a polícia de São Paulo, mais precisamente o DEIC de São Paulo, fez com que as informações fluíssem mais rapidamente. Então, passado o mandado de prisão já renovado, os policiais, com a informação nossa aqui do Piauí, foram até o local em que ele estava trabalhando, exercendo essa função que foi citada de eletricista e de encanador, e lá foi mandado, dado voz de prisão em função do mandado. Porém, a polícia em São Paulo gravou um vídeo do réu confesso, dando detalhes do crime. Por que você veio para Taubaté? Estava trabalhando. Trabalhando? E você foi preso hoje pelos policiais? Isso. E você desconfia do quê? Sim, sim. O que que você desconfia? O que que é? Foi do crime cometido que teve lá. E o que que é esse crime? Foi um assalto. Assalto? Isso. E o que que houve? Vocês só roubaram ou teve mais consequência? Não, foi, teve a vítima lá e teve um homicídio. A vítima foi baleada? Isso. E aí, ela morreu ou continuou vivo? Morreu, sim. Morreu. E vocês foram assaltar lá o quê? Foi eu sozinho. Então, mas você foi assaltar o quê lá? Uma empresa lá de distribuição de camarões e alimentos, de peixes. Empresa de distribuição de peixes? Isso. Fica na cidade de? Teresina, Piauí. Valdinar Ramos, da Anunciação, deve chegar em Teresina até a próxima sexta-feira e encaminhado direto para a casa de custódia.